Eucaristia, meu Deus e Senhor, banhado de sangue, a Ti toda glória e eterno louvor. Queridos irmãos, portador do Reino de Deus, Jesus proclama o fim de um mundo de violência e maldade sem conta. O Senhor pode fechar as bocas ferozes que tramam contra a vida do seu povo e instalar um mundo novo. Vamos louvá-lo e exaltá-lo por suas maravilhas. Fiquemos de pé para acolhermos o Padre Bando, que vai presidir esta celebração eucarística, e junto com ministros e coroinhas, enquanto cantamos. É uma chuva de graça. Nos conduz à vida eterna. Amém. Oremos.
Levantai, ó Deus, o ânimo dos vossos filhos e filhas, para que, aproveitando melhor as vossas graças, obtenha de vossa paternal bondade mais poderosos auxílios. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, de Deus convosco, a unidade do Espírito Santo. Amém. Podemos sentar para a liturgia da palavra. Inocente, diante de Deus, Daniel experimenta sua salvação. Em meio às tribulações da história, Jesus também nos convida a nos pôr de prontidão e caminhar de cabeça erguida, confiantes na plena libertação que Ele nos proporciona. Leitura da profecia de Daniel. Naqueles dias, aproximaram-se os chefes do reino e encontraram Daniel orando e fazendo preces a seu Deus. Foram ter com o rei e falaram a propósito do decreto. Ó rei, acaso não assinaste um decreto segundo o qual toda pessoa que nos próximos 30 dias dirige oração a qualquer divindade ou homem que não seja sua, ó rei, seria atirada na cova dos leões? O rei respondeu: o que dizeis é verdade, como manda a lei dos medos e persas, e que não se pode violar. Então eles disseram perante o rei: Daniel, um dos cativos de Judá, não fez caso de ti, ó rei, nem do decreto que assinaste. Mas 3 vezes por dia ele faz suas preces e orações. Ao ouvir isso, o rei ficou muito desapontado e tomou a resolução de salvar Daniel, empenhando-se em libertá-lo antes do pôr do sol. Mas aqueles homens instaram com o rei e disseram: não te esqueças, ó rei, de que é a lei dos medos e persas que não se pode mudar nenhum decreto que o rei tenha promulgado. Então o rei deu ordem para buscar Daniel e lançá-lo nas covas dos leões. E ele disse: o teu Deus, a quem prestas culto com perseverança, haverá de salvar-te. Trouxeram uma pedra e colocaram-na sobre a boca da cova, que o rei marcou com o seu anel e os dos grandes da corte, para que nada se tentasse contra Daniel. O rei retirou-se do palácio e foi dormir sem cear, e não quis que lhe trouxessem comida. Além disso, não conseguiu conciliar o sono. Ao raiar do dia, levantou-se o rei e foi apressadamente à cova dos leões. Aproximando-se da cova, chamou por Daniel com voz aflita e disse: Daniel, servo do Deus vivo, teu Deus a quem prestas culto com perseverança, pôde salvar-te dos leões? E Daniel respondeu ao rei: ó rei, vive para sempre. O meu Deus enviou o seu anjo e fechou a boca dos leões. Os leões não lhe fizeram mal, porque na presença dele foi provada a minha inocência. Tampouco pratiquei qualquer crime contra ti, ó rei. Com isso, alegrou-se grandemente o rei e mandou tirar Daniel da cova. Quando retiraram, nenhuma lesão mostrava ele, porque acreditara em seu Deus. O rei mandou vir os homens que acusaram Daniel e os fez lançar na cova dos leões, juntamente com os seus filhos e suas mulheres. Estes não tinham chegado ao fundo da cova e já os leões caíram sobre eles, esmagando-lhes os ossos. Então o rei Dário escreveu a todos os povos, nações e línguas que habitavam a terra: que a vossa paz se multiplique. Está decretado por mim que em todo o território do meu império todos respeitem e temam o Deus de Daniel. Ele é o Deus vivo, que permanece para sempre. Seu reino não será destruído e seu poder durará eternamente. Ele é o libertador e o salvador, que opera sinais e maravilhas no céu e na terra. Foi ele quem salvou Daniel das garras dos leões. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Salmo responsorial, a nossa resposta será: louvai e exaltai pelos séculos sem fim. Vamos repetir? Louvai e exaltai pelos séculos sem fim.
sem fim. Orvalho cedaroso, pensei ao Senhor, já de frio, pensei ao Senhor, gelos e neves, pensei ao Senhor, todos. Louvai e exaltai pelos séculos sem fim. Noites e dias, bendizei o Senhor. Luzes e trevas, bendizei o Senhor, todos. Louvai e exaltai pelos séculos sem fim. Raio e nuvens, bendizei o Senhor. Ilhas eternas, bendizei o Senhor, todos. Louvai e exaltai pelos séculos sem fim. Fiquemos de pé para clamarmos o Santo Evangelho enquanto cantamos. Palavras de salvação. Jogado na cova de leões, eis-me aqui,
porque o Deus Todo-Poderoso, o Deus de Abraão, o Deus de Isaac, o Deus de Jacó, o Deus dos vivos e não dos mortos, dá, envia o seu anjo a todos aqueles e aquelas que se mantenham firmes e fiéis aos seus mandamentos, à sua doutrina, aos seus propósitos, à sua palavra. Daniel chega a esta conclusão porque, de fato, ele confiava, desafiou a autoridade, desafiou o decreto real, desafiou aqueles homens e os seus inimigos, e ele não deixou que a injustiça ou então a profanação passasse pelas suas mãos, pelos seus olhos, pela sua boca, pela sua mente e pelo seu coração. Os inimigos do bem, eles apostam no resto da destruição dos bons. Mas o bem, seja onde estiver e em que pessoa ele estiver e em que lugar for, o bem sempre triunfa. A justiça sempre vence. A verdade sempre vence. Pode demorar, mas chegará um dia em que as coisas virão à tona. Aliás, não é vão que Jesus diz que não há nada que esteja debaixo, ainda que seja na terra, debaixo da terra, ou seja no mar, no fundo, no mais fundo das águas, nada que esteja lá não será descoberto e conhecido por todos. Afinal, para Deus não há nenhum segredo. Para Deus, todos aqueles que vivem em função dele viverão. Humanamente falando, pode parecer uma tautologia, um erro, um engano, mas Deus sonda os nossos passos, Deus sonda os nossos pensamentos, Deus conhece-nos profundamente, mais do que nós podemos imaginar. E Ele controla, Ele está sob o controle, está no comando da nossa vida e das nossas próprias ações. E no momento em que nós formos prejudicados, somos enganados, no momento em que nós estivermos a fazer a curva mais apertada da nossa vida, então é que se revela e se manifesta o seu poder a nosso favor. Assim Jesus o disse a Santa Faustina, assim Jesus o disse aos discípulos: tende fé e coragem, eu venci o mundo. Não procureis a própria defesa, ao perseguirmos, ao entregarmos aos sumos sacerdotes, e de ser condenados, mas é permanecer firmes e salvareis a vossa vida. E sendo fiéis, que tereis a vida eterna. Daniel hoje cumpre na vida dele, já aqui, nesse texto da sua profecia, aquilo que Jesus, muito mais tarde, deveria dizer aos seus discípulos e que continua dizendo a cada um de nós. Ser firme. Ser fiel, Deus mandará o seu anjo para livrar das mãos daqueles que lhe perseguem. Você tem alguém que lhe calunia? Você tem alguém que lhe deseja mal? Você tem alguém que lhe odeia? Você tem uma pessoa que tem por inimiga, que lhe acusa facilmente e falsamente, fácil e falsamente? Olhemos para Daniel. Foi condenado injustamente, inocentemente. Foi acusado de ter transgredido a lei, foi acusado de ter profanado aquilo que na verdade não era sagrado, porque era uma lei que vinha para aniquilar o homem, para matar o homem, não para salvá-lo, não para reavê-lo, não para libertá-lo, mas para aprisioná-lo. E nós acreditamos que toda a lei humana não liberta, não salva. A lei humana condena. A lei, quando condena, ela mata. Mas a palavra de Deus, ela liberta, ela cura, ela salva, ela nos dá alegria e a razão de viver. Então, obedecendo a esta palavra, sendo fiéis a esta palavra, nós temos certeza absoluta de que um dia nós nos salvaremos, porque Deus mandará o seu anjo para nos livrar
das mãos dos nossos inimigos, dos nossos perseguidores. Você precisa louvar, agradecer a Deus, porque nosso Deus é um Deus tão atento, tão atencioso às nossas situações. Assim como Ele libertou a Daniel da cova dos leões, dos dentes dos leões, e como se não bastasse a libertação, como não fosse por acaso que os leões não consumiram, não trituraram a carne de Daniel, quando o rei Dario pegou daqueles homens, dos seus filhos, nas suas mulheres, e os lançou na cova de leões, antes de eles chegarem no fundo, já os leões estavam se apoderando deles, comendo-os, triturando-os. Por quê? Porque para as pessoas fiéis, para as pessoas justas, a justiça se manifesta neles. Mas para as pessoas malignas, malvadas, para as pessoas que apostam na destruição dos outros, também serão destruídos. Aliás, quem a faca fere, quem com a faca fere, com a faca, será ferido ou será ferida. Pela nossa própria boca, nós condenamos os outros e também nos condenamos. Com a nossa própria língua, nós condenamos os outros e também nos condenamos. Nós matamos os outros e também nos matamos. Mas as pessoas que nós matamos injustamente, Deus fala-os partícipes da sua glória no reino dos céus. E esse dia virá, numa altura em que menos nós pensamos. Não pensemos que a justiça não triunfará. Não pensemos que aqueles que nos destroem, tentam nos destruir, eles viverão para sempre. Antes pelo contrário. Virá um dia em que se estabelecerá o juiz, o juízo, o julgamento. O Filho do Homem virá com poder e glória sobre as nuvens. Não virá como crucificado, mas virá como ressuscitado e glorioso. Virá como rei do rei. Estabelecerá o tribunal. Não será um rei como Dario, mas será um rei, na verdade, rei segundo o coração do próprio Deus. Aquele rei que agirá conforme a justiça. Dirá sim quando é sim e não quando é não. Se o seu viver tiver sido um constante não, Deus dirá também não. Se o seu viver for um constante sim, então Deus também dirá sim. Afinal, o meu futuro depende do meu hoje e o agora. A minha salvação depende do acatamento que eu estiver fazendo da sua palavra e da forma como eu estiver vivido na fidelidade a essa palavra. Dias virão em que Jerusalém será cercada. Jerusalém será pisoteada pelos seus inimigos. Jerusalém será destruída. Essa Jerusalém pode significar Jerusalém naquele tempo, o templo de Jerusalém, que depois foi destruído nos anos 70. Pode significar Jerusalém pedra sobre pedra, o mundo que será destruído. Pode significar a minha própria Jerusalém, a minha casa, o meu coração, a minha vida. Se eu não estiver com a minha lâmpada acesa, se eu a cada dia não gritar para matar, vem Senhor Jesus, eu não conseguirei resistir às investidas do demônio. Eu serei seduzido e engolido por aqueles que me desejam mal. Eu serei triturado pelos leões, por aqueles homens inimigos do bem que acusaram injustamente a Daniel, juntamente com seus filhos e as suas esposas. Mas a justiça sempre triunfará para aqueles que tiverem sido fiéis à palavra do Salvador. Porque Deus sempre envia o seu anjo para livrá-los das mãos dos seus inimigos. O nosso auxílio está no nome do Senhor, que vem do céu.
caminhos para lhe navegar a cada dia que passa. No momento em que nós estivermos em momentos difíceis, que ele sempre nos envia o seu anjo para nos livrar das situações, das dificuldades, dos problemas. Então todos nos convidamos, Senhor Jesus. Senhor Jesus, fazei com que na fidelidade, fazei com que na fidelidade, a tua palavra, eu jamais seja infiel, eu jamais duvido da sua presença no meu lado, na minha casa, na minha família. Por isso, Senhor Jesus. No momento da minha fraqueza. No momento da minha luta diária. Enviai o vosso anjo. Para que ele me livre. Do desânimo. Da tristeza. Da angústia. Da doença. Da dor. De todo tipo de sofrimento. E sobretudo, me faça um dia contemplar a vossa glória, e convosco viver para sempre. Amém. A cada oração, a resposta será: em vós esperamos, Senhor, todos. Protegei a sociedade contra a violência e livrai nossos jovens das drogas. Em vós esperamos, Senhor. Fortalecei as famílias na vivência dos valores cristãos. Em vós esperamos, Senhor. Ensinai-nos a superar todo preconceito e maledicência. Em vós esperamos, Senhor. Ajudai-nos a construir um mundo novo, sem ódio nem justiça. Em vós esperamos, Senhor. Irmãos e irmãs, dízimo significa compromisso, fidelidade à palavra, fidelidade a Deus, agradecimento por tudo aquilo que nós temos e somos. Não é um favor que a gente faz quando traz o nosso dízimo. É o nosso dever, a nossa obrigação de homens e mulheres criados à imagem e semelhança de Deus. Tudo o que nós temos, dele o recebemos. E para ele, é em função dele que nós vivemos e existimos. Então, com alegria e com muita satisfação no coração, em sinal de agradecimento por tudo aquilo que nós somos e temos, pela sua vida, pela sua família, pelo seu marido, pela sua esposa, pelos seus filhos, pelos seus pais, pelos seus netos, tudo aquilo que nós somos, agraciados pelo presente que Deus cada dia faz na nossa vida, nessa importância, pequena que seja, grande que seja, nós manifestamos a nossa gratidão. A nossa gratidão se manifesta em R$2, R$1, R$2, R$3, R$4, R$5, R$10, R$20, R$50, R$100, aquilo que você acha que é do tamanho do seu agradecimento a Deus por aquilo que Ele tem feito na sua vida. Deus tem feito muito ou tem feito pouco para você? É uma pergunta que você precisa responder. Deus tem feito muito ou pouco para a sua vida? Muito. Viver é bom ou não é bom? É bom. Então, nessa resposta que você deu, Deus tem feito muito na sua vida. Deus tem feito muito na minha vida também. E Deus, viver é bom. E então, em sinal de agradecimento da bondade de Deus para comigo, eu entrego R$1 a Deus. Eu entrego R$2 a Deus. Eu entrego R$20 a Deus. Eu entrego R$50 a Deus. Uma salva de palmas porque você desista de Deus. E por isso, alegres, rezemos a nossa oração de dizimista. Diante de vós, Senhor, oferta do meu dízimo, é meu gesto de agradecimento pelas graças imensas recebidas.
porque se tenho é porque me deres. Aceita, Senhor, o meu dízimo, como aceitaste a oferta de Abel. Afastai de mim o espírito de Caim, e concedei-me a graça de ser justo. Amém. Alegres, apresentemos ao Senhor o sinal da nossa gratidão. Santo, santo, céu, na terra.
delas o vosso Filho, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho, Senhor nosso. Estando para ser entregue a santa livramento da paixão, ele tomou pão, dando graças ao partido e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graça novamente e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Faze isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando vós a memória da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornaste digno de estar aqui na vossa presença e nos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no seu corpo. Fazer de nós um só corpo e um só Espírito. Trai-nos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente para o mundo inteiro, que ela cresça na caridade, com o Papa Francisco, com o nosso Bispo João Francisco e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos dos nossos irmãos e irmãs, por quem estamos a celebrar esta Eucaristia, cujos nomes colocamos no início da Santa Missa, que chamaste deste mundo a vossa presença. Concedei-lhes que, tendo participado da morte de Cristo no batismo, participem igualmente da sua ressurreição. Concedei contemplar a vossa face. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, e de todos que partiram desta vida, acolhei junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tendo piedade de todos nós, de modo especial as nossas crianças, os coroinhas, os jovens da nossa comunidade, os meninos, as pessoas idosas, doentes, as famílias em brigas, em situações difíceis, os casais da segunda união, e dá-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com os santos apóstolos, São Sebastião e todos os que neste mundo nos serviram, a fim de nos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Fieis aos ensinamentos do nosso Salvador, rezemos: Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas em graça dos mal. Amém. Graças a todos os males, ó Pai, dê-nos hoje a vossa paz. Ajudai-nos com a vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto vivemos a esperança, aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Vós é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixe-nos a paz, dê-nos a minha paz. Não lhes os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dá-me, Senhor, o vosso desejo, a paz e a unidade, vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais pecados do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais pecados do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais pecados do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para ser do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de entrar em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Ele me ama e me chama.
Oremos. Fazei, ó Deus Todo-Poderoso, que nunca nos separemos de vós, pois nos concedeis a alegria de participar da vossa vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de São Sebastião, a bênção de Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo desça sobre vós e convosco permaneça para sempre. Amém. Deus sempre nos manda um anjo para nos livrar das mãos dos nossos inimigos. Vamos em paz e que este anjo esteja sempre conosco e o Senhor nos acompanhe. Amém.